cansa, né? E agora? Pra direita ou pra esquerda? Direita? No máximo ele tá de volta, cara. É direita? Que eu não sei, não conheço. Pra cima vai aonde? Peraí, pra cima vai aonde? Vai jogar água. Qual? Não tô pensado, porque é muito bonito. Qual? Que foi na ferrinha lá, Turkey Gold. Ah, na Pantera? É Pantera. É bom. É. Parece que é uma pousada enorme, né? A Pantera. Pousadinha? Pantera. Mega pousada.